bem com vocês? Hoje eu vim fazer uma trollagem com meu pai. Eu tô aqui numa loja de festas. Claro, vou comparecer. Calma aí, só tô gravando um vídeo. Calma. É claro. Galera, hoje eu vou encher o carro do meu pai de slime. Não, vai ser de serpentina. Eu tô aqui numa loja de festas e eu já encontrei a serpentina. Olha. Gente, eu vou levar muito, porque pra cobrir um carro, Minha mãe tá aqui comigo e a gente vai... É isso aí, galera. Vamos trollar ele. Vamos levar de cores diferentes. Ele vai achar que é slime. Vai achar que é vai slime, morrer. Ele não sabe, a gente veio aqui sozinho. Eu acho que a gente precisa de um carrinho. É, vamos lá, vamos lá. Então, galera, a gente já tá aqui, a gente parou na rua. A gente vai fazer a trollagem na rua, porque senão se a gente abrir a garagem, lógico que ele vai ver. Então a gente vai fazer aqui mesmo. E bora começar. Então bora lá, galera!
vai sair dali do portãozinho. Aí eu vou chamar ele, né? Aí vai ver mais aqui e aqui. Deixa eu ajudar também, galera. Também vou ajudar. Que Breno. Galera, olha como é que tá ficando. Será que ele vai ficar muito nervoso, gente? Não sei. Acho que acabou, né? Acabou, gente. Olha isso, galera. Olha. Será que ele vai ficar muito bravo? Não sei. Não sabemos, né? Mas que o carro ficou até bonito, né? Ficou festivo, ficou pronto pro carnaval. É verdade, acabou o carnaval, mas... Vai ser agora, galera. Vou chamar ele ali. Esse aí ela vai telefonar. Pai, compra ali mais ingredientes de slime pra mim. Ingrediente de slime, olha o que eu fiz, vem cá. Que é isso, vô? Que é isso, vô? Eu não acredito. Que é isso, Breno? Que palhaçada é essa? Slime. Cadê a chave no carro? Ai, me escondeu, né? Quem autorizou fazer isso, Breno? Minha mãe. Slime. Que é isso? Isso aí? Slime. É slime. Gente, vocês ficaram loucos. Pedacinho de slime. Gente, isso vai regar. Isso é cola, gente. Slime. O que é isso, gente? Vocês têm hora que vocês perdem a noção das coisas, vocês perdem de vista. Fica bem. Dá a chave do carro aí, gente, pelo amor de Deus. Eu tenho Chave que do carro pra levar quê? meu carro. Olha aqui que vocês vão manchar meu carro todo. Me dá a chave do meu carro. Bom, Brenda, para de gracinha. Para de filmar, miséria. Já deu, para de filmar. Olha isso. Só desse lado só que foi. Cadê a chave do carro? Me dá Pra que a chave do Para de carro? filmar, ô Luiz Neto. Já deu, É bom que já tá enfeitado pro carnaval, né, Brenda? Olha aqui, manchou o carro todo, Luiz. Você sabe que eu sou chato com o carro, velho. Não tem nem como abrir a porta. Deixa eu pegar a mangueira aqui. Meu Deus. Gente, deu certo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram dessa trollagem, deixe seu gostei, se inscreve aqui no canal. Se não for inscrito. E tchau, tchau, galera. Agora ele vai tentar limpar o carro. Que na verdade é serpentina, não é cola. Olha aqui, sabe o carro? Ô, vó! Olha que palhaçada. Olha ali. Lugar do slime no carro.
é slime não, amor. Não é slime, é serpentinho. Serpentina maluca! Sai, sai, isso sai, ó, tá vendo? Ó. Aqui, ó, sai, ó. Não é slime, ó. Sai, viu? Misericórdia, vocês querem me infartar, gente? Vocês estão querendo me infartar? Só pode. Aí, viu? Sai tudo, ó. Também se fosse um slime, seria um slime muito duro. Pelo amor. Olha aqui. Agora sim. Tchau, galera. Se inscreve no canal e deixa seu like se você gostou, hein?